Olá, muito boa tarde a você que acompanha a TV Paraguaçu. Estamos aqui no Procon, da Estância Turística de Paraguaçu Paulista, para conversar com a Silvia Lucas, ela que é coordenadora do Procon. E hoje ela vai explicar um pouquinho para a gente sobre alguns casos de clonagem que estão telefonando algumas outras pessoas e falando que o seu cartão foi clonado. E ela vem aí nos dar algumas dicas, explicar um pouquinho para a gente como que está sendo. Bom, Silvia, seja muito bem-vinda à TV Paraguaçu. E eu gostaria que você explicasse um pouquinho pra gente como que tá aí ocorrendo esses casos, né? Boa tarde, Boa né? tarde. Primeiramente, a gente está assim recebendo muita denúncia. É mais casos assim, estão pegando muito aposentados, né? Entre em contato pelo telefone e fala que é do banco, né? Que teve o teu cartão foi clonado e a gente precisava da senha do cartão para a gente poder fazer uma avaliação para poder estar devolvendo esse dinheiro e dar um 0800 para a pessoa. Geralmente, esses 0800 não é válido, não é do banco. Eles são uma quadrilha que já estão interligados para poder fazer digamos assim, esse arrombo com o aposentado, né? Que já ganha tão pouco, né? Então, está acontecendo isso na nossa cidade. Perdão. Está acontecendo isso na nossa cidade. Então, a gente orienta, a gente pede, por favor, não atenda qualquer telefone, não atenda qualquer pessoa. Geralmente, o seu banco, ele liga para você, o seu gerente, né? Então, já teve casos agora que foi no feriado, entrar em contato falando sobre isso, né? A pessoa até ela achou estranho, mas deixou para ver só no outro dia. Quando for ver, já tinha feito o arrombo na conta. Então, Bom. a gente pede, né, encarecidamente, por favor, não passa nenhum dados para ninguém, né? Qualquer dúvida, procura o Procon, a gente orienta, a gente está aqui para ajudar no que for possível. Bom, e aí temos, como você falou, do feriado. Agora em junho tem um feriado que possa ocorrer esses telefonemas das pessoas ligarem e falar que seu cartão foi clonado. Mesmo estando na pandemia e perder um dinheiro assim é muito difícil, É né? muito difícil, é muito difícil. Assim, é inaceitável, né? Porque geralmente eles pegam pessoas mais frágeis, que não tem tanto assim, é fácil de lidar com o banco. Geralmente é um filho que ajuda, um neto, mas não sei, parece que eles, não sei se adivinham que não tem ninguém com eles e pegam ele sozinho em casa no telefone, né? Então, Bom, e esses são alguns dos casos que acontecem, alguns né? casos, tem outros, né? São vários casos, né? Mas o que está acontecendo isso mesmo é essa quadrilha que se instalou, que ninguém sabe quem é, que apareceu do nada, né? Então a gente, assim, realmente precisava que fosse muito bem divulgado para a gente poder estar ajudando, né? Não só os aposentados, né? A gente está aqui para ajudar no geral, né? Bom, e como as pessoas podem estar entrando em contato então com o Procon? A gente recentemente viu que o Procon deu uma modificada aí, agora está via o Isso. WhatsApp, né? Deu, a gente, né, mudou de sala também, porque a gente estava no primeiro andar, então o pessoal estava com dificuldade de estar subindo a escada. Então a gente mudou para essa sala para poder atender melhor, né? E tem o WhatsApp também, né? Se a pessoa precisar, a gente atende pelo WhatsApp também. Tem um telefone do WhatsApp que as pessoas Tem podem entrar em sim. contato ou elas podem vir também até aqui o Não, Procon? ela pode, se não puder estar tá vindo, né? A gente pode estar orientando pelo WhatsApp também, tá? Que é o 18 998 100508. Aí as pessoas podem entrar lá, mandar um WhatsApp e vai conversar diretamente com Pode, você. direto comigo. Bom, muito obrigado, Silvia. E vale ficar para as pessoas, né? Alertar, não atender qualquer Não. número. Ficar meio que atento, né? Porque Isso. num ano que a gente vive, perder um Tá grande dinheiro muito aí difícil. é Não muito passar difícil. nenhum dados para ninguém. Você está com problema no banco, vem no seu banco, fala com o seu gerente. Geralmente o seu gerente liga para você, né? Não pede para um atendente, né? Geralmente, né? Mas só se for o banco da pessoa daqui mesmo da cidade, né? Mas qualquer dúvida pode procurar o Procon, a gente está aqui para orientar. Tá bom, muito obrigado, viu? Disponha, muito obrigada a vocês.